fazer a putaria o tempo todo para me atingir, mexendo com a minha família. Já tentei trocar gente da segurança nossa, do Janeiro, da família, e não consegui. Isso acabou. Eu não vou esperar fuder minha família toda, de sacanagem, o amigo meu, porque eu não posso trocar alguém da segurança na porta da linha que pertence à estrutura. Vai trocar. Se não puder trocar, troca o chefe dele, pode trocar o chefe dele, troca o ministro. E ponto final, não estamos aqui para brincadeira. Eu não vou esperar fuder minha família toda, de sacanagem, o amigo meu, porque eu não posso trocar alguém da segurança na porta da linha que pertence à estrutura. Vai trocar! Se não puder trocar, troca o chefe dele, pode trocar o chefe dele, troca o ministro! E ponto final!